Bom, a atualização aqui do Anime Fighters acabou de sair, mano. E eu vim aqui hoje testar os personagens do Monster Star, que tá aqui no mapa de Go City, né, mano? No mapa aqui de Tokyo Go. Então, olha só, saiu esse daqui, olha isso daqui. Monster Star, os novos personagens. 35%, 10%, 25%, 60%. Hoje eu vou gastar alguns Robux aqui pra ver os novos, né? Os novos personagens. E aí? E essa montaria aí? Gostou, gostou? Essa montaria é da nova atualização, não é? É, e não... esse Gojo, moleque, esse Gojo que tá incrível. Hum, a roupa dele ficou muito mais zica, velho, do que era. Nossa, agora uhum. sim. Porque na atualização passada ele tinha me cagado aqui pro personagem, mas agora tá muito zica. Agora também aqui tem a paradinha de pausar ali os boosts, muito top, viu muita coisa top aqui. Nessa atualização Mas bom, o que o, o que é importante nesse vídeo É a gente testar os personagens do Monster Star Então, vamos lá Vou rodar aqui logo o primeiro Rodar aqui o primeiro E vamos lá Nossa, mano, custa... 199 Robux Beleza, rapaziada Merece muito like Deixa o like, rapaziada Ah! Nossa, eu consegui! Olha só que eu consegui! Eu só esqueci o nome dela, mas ela é essa daqui, ó. Ela é essa daqui, ó. Tá vendo? Tá vendo ela? Aham. Uhum. Nossa, então. essa montanha que se ia com ela, não dava pra ver nada. Ó, <laughs> oh, ela aqui, mano. Ela. Como é que eu posso falar para vocês que faz muito tempo que eu não assisti o, <laughs> o Tokyo Go? Acabei esquecendo, mas se eu não me engano, ela é CCG, alguma coisa assim. Que eles ficam meio que caçando os Go, né? Então vamos ver como é que é a animação dela. Deixa eu só dar uma conferida aqui. Pra ver se tá tudo certo, tá tudo certo aqui. Vamos ver o dano dela? 50... E... Mano, 54k, fechou. Vamos ver o level máximo aqui, 54k e ela dá, no level máximo, ela dá 1,1 bilhão, no Chain ela dá 1,9. É, mais ou menos, mas vamos ver aqui como é que a animação dela, ó. Ela dá um, um tapinha ali com a arma dela, beleza, que as armas dela é feito de, tipo, é, gols que eles derrotam, entendeu? Eles meio que faz e faz as armas dele, bem bacana. Vamos ver como como é que é? Ah, ela dá vários corte. O efeito do, do ataque dela é da hora. O efeito do ataque é muito zica, velho. Ô, oh, curti, você curtiu? Não, velho, eu tô com os efeitos desligados. Nossa, não viu então, mano. Que não, isso? Não, deixa eu tirar aqui, vai. Olha lá, ó. Coloca... Toma, toma. Você tá vendo? Uhum. Ah, você não viu o efeito, velho Oxe, o não, é mostrou da hora. que não. Efeito eu coloquei pra ver. Eu gostei, eu gostei. Olha O Wayne tá mostrando não pra Tem que esperar, né, velho? Ela tá carregando a ult dela. Demora bastante aqui, hein? Pra carregar os ult desses personagens. Você não guarda chuva na mão dela? Não. Olha aí. Ó o ataque. Tá. É, é, bonitinho. É bacana, é. filho. Os efeitos. Eu gostei dos efeitos. Huh? Não fala assim dela, não. O efeito dela é bacana. Oxe, o, o Gojel tá top, fi, ó. Você tá é louca, mano. Nossa, que isso. Tá, vamos ver aqui o próximo pra ver o que a gente pega. Gastei 199. Nossa, o pai dela. Peguei o pai dela. Peguei o pai dela. Ó, é, o pai dela tá. Com, parece com a mesma creek, né? Mesma cagone parece. Não, mas a dela acho que é diferente. A, é a, a dela A dela é diferente, cadê? Eu tenho que colocar aqui, ó. A dela é meio que parecida um guarda-chuva, mais fina. Mas se eu não me engano, ela tá usando o presente que o pai dela deu pra ela. Entendeu? Uhum. Agora deixa eu desequipar ela aqui pra gente poder tá testando ele. Vamos ver aqui. Ele é muito zica, mano. Ele é muito zica, esse cara aqui também. Ele é mó doidão. Mas beleza, ele dá 76k. Depois a gente vai ver certinho quando que, como é que funciona esse personagem. Eu só quero ver como é que vai ser o ataque dele. O ataque dele. Ele chega pra trás. Ah, mano, tipo, os efeitos, a cor eu acho da hora. Uma animação em si do personagem. Tipo, ele não pra Acho trás é. e depois dando corte, eu achei feio também. É, mas os, os efeitos que eu tô falando em si tá da hora. Eu gostei. Vamos ver quanto de dano ele dá aqui, ó. No level máximo, cadê? Olha só. No Shen dá 1,6 bilhões. E level 150, que é o level máximo ainda do jogo, dá 930 milhões. Tá, deixa eu parar aqui. Fechou. Não aumentou mais o É. Não, não aumentou. É isso que eu também tá fiquei surpreso aqui agora. Ainda bem também. Porque isso é louco. Se aumentasse mais, ia ser bastante complicado. Vamos ver se a gente pega o de 10%. Não, peguei ele de novo. Ah, e agora que começa, rapaziada. Agora que começa a não vir os personagens. É triste. Então vou dar mais um aqui. E é ele de novo. Mano, não é possível, velho. Peguei três dele já, velho. Não é possível. Vem o que eu quero, mano. Vem o, o 5% ou de 10, que são os mais difíceis de vir. Os mais difíceis. e nossa, viu ela? Ela de novo, mano. Nossa, se viesse pelo menos um shine aqui. Nossa, é tudo Robux à toa aqui, hein? Mano, cara, eu espero que eu consiga pegar tudo, velho. Que eu tô muito curioso para ver. Boa! Boa! Esse cara aqui, ele é muito zica. Eu só esqueci o nome dele. Nossa, mas é esses caras da CCG também. Eu não, não fico lembrando o nome, não. Mas basicamente, esse cara aqui, ele meio que tem uma relação com essa menina aqui, ó. Tá vendo aqui? Eles meio que têm tem uma relação. E esse daqui, ó. Se liga. Ó. Ó, pra tu ver como é que é complicado. Sabe esse, esse carinha aqui do cabelo branco? É parceiro desse cara. E depois, esse cara se apaixonou por essa menina. E essa menina se apaixonou por esse cara, entendeu? Mano, é, é complicado. É, é complicado. Mas beleza, ele é o de 10%. Ele dá 96k. Bacana ele, hein? Deixa eu só ver aqui quanto de dano ele dá. Fechou. Ele dá no máximo 1,3 bilhões e no Shine 2,4. Já, é, já é interessante até. Vamos ver aqui como é que é a animação dele. Ou oh, a. Cagoni aqui, ó, a parte da cagoni que ele tá usando tá... É da hora também, hein, é da hora O Kani que lutou contra ele, ó Ele já vai lutar, ele lutou bem mais rápido que os outros Oxe, ele, não, esse daqui é ziquinha adelio, eu gostei, Esse adelio. daqui é ziquinha, esse daqui é ziquinha E ele não demora tanto pra lutar Eu acho, hein, deixa eu ver, dois, três Aí ah, demora sim, eu acho que cada um Agora, todos os personagens do Do Star aqui pro Robux, eles dão Oito ataques, entendeu? Ó lá, e depois Eles oh, lutam, ó, ele pula, nossa Eu achei muito zica, esse adelio, aqui foi o melhor O melhor que eu testei, esse daqui é o melhor você gostou também? Esse daqui foi o melhor. Então, foi o melhor que teve. Vamos testar o próximo aqui também. Vamos ver, né? Se a gente consegue pegar o de 5%, que é o mais difícil aí. Não peguei. Ai, calma. Tem que respirar aqui. Não peguei. Mano, tá de sacanagem, velho. Tá de sacanagem, mano. Vamos ver de novo aqui. Não. Calma aí. Nossa, eu que ver o shine dele. Eu já fiquei assustado. Mas tá, não é o shine. É o de 10%. Eu só queria o de 5, velho. O de 5 eu queria ver, porque só foi CCG? Mano, é possível que eu não vou pegar o de 5%, velho. Caô, isso daqui. Mano, falta de 5%, mano. Mano, falta de 5%, velho. Calma, caô. Olha o um monte de personagem que eu já peguei. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Peguei 11 personagens. E aqui já aumentou os Robux. De novo. Eu peguei. Mano, já aumentou o Robux aqui também. Mano, que isso, velho. Vamos, vai, vai, vai. Sai, Zica. Sai, Zica. Vamos pegar aqui. A gente tem mais uns. Acho que uns três giros. Nossa, não veio. Vai mais outro. Mais outro, vem. 5%. Não veio. Vai mais outro. É o último, eu acho. Não, é o penúltimo. Mano, não veio. Mano, olha isso daqui, velho. Nossa, eu me arrependi já. Eu me arrependi. Falta o último, rapaziada. O último, mano. Peguei! Peguei! O que da hora! Oh, que da hora! Oh, uhum. Mano, bem no último eu peguei. Nossa, Caô. é bonito, Cara, ele é irmão da... Da touca Sabatouca É a, a namorada... Do, a esposa do Kaneki, a Touca. Então, é irmão do... É o cunhado do... Do Kaneki e irmão da touca Caramba. Mano, muito zica. Olha isso, mano. Que personagem incrível. Tá, deixa eu ver aqui. Ele é o máximo com o É ele aqui? Deixa eu ver. E level máximo com o Shine ele dá 3 bilhões. E normal ele dá 1,7 bi. Deixa eu comparar ele com algum personagem aqui. Normal, no Shine. é mais forte. Calma aí. Calma. Mano, vê se o Gojo aí no máximo. Tipo, normal, no máximo dele, quanto de dano ele dá. Qual? O Gojo Shine? O, o Gojo Shine. Gojo shine. Isso, vê aí. No máximo. É, no máximo. Deixa eu ver aqui. Gojo sem, sem, sem tá Shine. Sem tá Shine? Sem tá Shine, vê aí. É, 2,1 bi. 2,1 bi uhum. e no Shine. No Shine? Eu tô vendo a craft.

Ué, cê, calma aí, você tá vendo o que, velho? O Craft Shine. Não, tô te. Fa... Eu tô te falando o Mythical normal do. Ah, do, do Saitama. Do Saitama. Saitama, é Saitama. Eu errei, ah. eu errei. É o Saitama, o normal dele. 1,5 B. 1,5? Uh -huh. Ele dá 1,7. Ele é uh -huh. melhor. E o Shine é melhor que o Shine. Ele é melhor. 3, Mano, 6. Esse personagem aqui, o, o, ele dá 3 bilhões no Shine. Mano, esse personagem, ele é mais forte que o Saitama, que é do último mundo. Ah, bacana. Gostei. Ele é mais forte que o Saitama. O Saitama ainda não peguei, mas ele já é mais forte. Vamos ver a animação dele? Mano, se a animação dele for ruim, porque ele tá incrível, mano. Ou, oh, a mano, a cagone dele é muito zica também. Vamos ver aqui, ó. Vamos ver o que ele vai fazer. Como é que vai ser o ataque dele? Bem no último eu consegui, velho. Que isso? Vamos ver como é que é a animação dele aqui agora. E... e ele vai para trás. Ele só cima. Ah, boa, boa. A animação dele foi padrão da cagone dele, entendeu? Foi meio padrão. Ele subiu lá em cima, meio que ficou voando e usou a cagone dele. Boa, gostei, gostei. É bacana. Tipo, você que ia ser uma coisa mais da hora, assim, vamos dizer, tipo, os projetos dele ali que ele ficou jogando, ó, que eu não sei muito bem. Mas tá da hora, tá da hora. Muito zica, muito zica. Eu achei ele incrível. Mano, muito top esse Monster Star aqui. O complicado só ver um personagem com cagone, com né, velho? Aí eu achei meio, meio paia. Mas esse personagem aqui tá incrível. O que você que achou? Gostei desses dois últimos aí. Desses dois últimos, né? Mas, tipo, qual deles você gostou mais? Ó, vou usar os quatro aqui pra atacar ao mesmo tempo. Calma aí, ó. Vou colocar os quatro pra atacar ao mesmo tempo, ó. Coloquei. Olha aí. Você vai ver os quatro atacando ao mesmo tempo. E eu quero que você fale aí qual o melhor. Qual o tipo que tu achou mais da hora? E aproveita, rapaziada. Comenta embaixo, mano. Qual que vocês acharam mais da hora aqui? O mais incrível, mano. Vou gostar demais aí, ó. Qual aí que você achou mais top? Eu achei. Calma. <laughs> esse daqui, eu gostei da animação desse. Hum. E gostei do design desse. Tá, eu prefiro esse, segundo esse. E os outros dois eu não gostei muito, não. Eu não gostei muito não. Mas se for para tipo falar da ordem que eu gostei, vai ser de 5% ali pro maior, entendeu? Do menor pro maior, que eu gostei. É, mas é isso, rapaziada. Espero que todo mundo tenha gostado. Se gostou, deixa o like, se inscreva no canal, ative o sininho para não perder as notificações de mais nenhum vídeo e falou. Até o próximo vídeo.